Você sabia que o Thanos já foi derrotado por uma mulher que tem os poderes de falar e controlar os esquilos? Essa personagem é a Garota Esquilo, e ela estava com seu esquilo de estimação em uma missão para pegar papel higiênico para uma festa de Natal, e acaba encontrando o Thanos na rua gritando que iria dominar o mundo. Apesar da luta não ser mostrada em detalhes, o Thanos aparece derrotado no próximo quadrinho e a mulher esquilo limpando as mãos. Uma das teorias mais aceitas é que a Garota Esquilo, apesar dos seus poderes diferentes, é realmente muito forte. Coisas que você não sabia sobre os desenhos animados Parte 13. O Kamehameha é o golpe mais famoso do Goku, e o seu significado é Onda Destruidora da Tartaruga. O nome até que faz sentido, já que o golpe foi criado pelo Mestre Kame, que significa literalmente Mestre Tartaruga. O desenho Rei Leão da Disney é um plágio do desenho japonês Kimba, o Leão Branco. Nas duas histórias, o Leão Pai vai de base, também existe um tio ruim que quer tomar o poder, ambos têm um macaco sábio, um pássaro que acompanha o leão, hienas que dão risada, e o vilão é um leão com cicatriz no olho. Só que Kimba foi lançado em mangá em 1965. Já o Rei Leão em 1994. O Sonic já tem 31 anos. Pode não parecer, mas o Sonic nasceu no ano de 1991 e até hoje continua correndo muito rápido e sem dores na coluna.